Boa noite, bem-vindos, Bruhima Bahim. Espero que todos estejam com saúde, bem e que a gente possa ficar melhor ainda depois do Shuri. Sabe que um dos benefícios que tem de poder falar no Zoom é que vocês podem vir na minha casa, eu abri minha casa para vocês, meu coração para vocês e também ficar confortáveis todos sentados aí no sofá, tranquilos. E por que não ficar confortável? Eu queria falar um pouquinho para vocês hoje sobre o conceito do confortável, queridos. Acompanhem comigo no desenrolar do Shur, aonde a gente vai chegar se Deus quiser. Sabe que cada vez que a gente olha para o Sefer Torá, a gente dá um mergulho no oceano do Sefer Torá, a gente encontra uma coisa mais bárbara do que a outra. A mesma história, a mesma passagem, porém não parece ser a mesma. Porque eu acho que já que nós mudamos, então os nossos olhos, a nossa cabeça, o nosso intelecto muda, a Torá também acaba mudando. Vou contar para vocês uma informação que ela é indiscutível, está na Torá. E sempre que a gente fala a ela, as pessoas falam: É sério? Mas isso é verdade? E eu vou falar para vocês que isso sim é verdade. O que acontece, queridos? Olhem que interessante. A gente sabe que o povo Yodi ficou no Egito e ficaram durante alguns meses ininterruptos de milagres, non-stop, depois de terem sido escravizados por 210 anos. Até aqui. No big news. Agora, acompanhem comigo de uma forma um pouquinho mais específica. A primeira macá meus queridos, foi dam, sangue. Segunda, tzfardeia sapos. E terceira, kirim piolhos. A primeira e a segunda praga, os egípcios conseguiam reproduzir. Quando chegou na terceira praga, houve uma peculiaridade, uma novidade absurda. O que aconteceu? Já que o piolho... É um ser muito, muito, muito pequeno. Os egípcios não conseguiam, com sua magia top, que eles eram magos parêxerons, eles não conseguiram reproduzir a Macá, a praga de Quirim de Piolhos. Os egípcios falaram para o Paró, olha, Paró, esse tal de Moisés que está vindo não é um mago que nem a gente. Ele não é um mago faixa preta. Ele é outro tipo então é melhor você abrir mão para ele e para o Deus dele, porque nós reconhecemos egípcios falando que a gente perdeu bandeira branca, meu amor. Não tem como continuar. Ok? Só que, obviamente, como é de se entender, porque a Torá foi dada para seres humanos inteligentes como todos nós, Paró era muito, muito, muito esperto e inteligente. Apesar de ser achar, ele era muito inteligente. Porque a Torá fala de pessoas inteligentes para pessoas inteligentes também. Então o Paró falou: olha, eu não vou deixar o povo sair. Por quê? Obviamente porque tinha todo um cavô, toda uma honra, todo um respeito de não mandar o povo embora. Era uma massa trabalhadora no Egito de milhões de pessoas. Ok, vem mais cinco makot. Na oitava praga. Que a praga de Rocher e lembrem que desde a terceira praga os egípcios já reconheceram menos o faró que Deus era o big boss e Moisés Abeno não era um mago, que nem eles ou um mago um pouco melhor. Passaram-se oito meses de milagres quando chega na Macá de Rocher escuridão acontece algo incrível quem mora no Brasil sabe o famoso apagão. Acabou, acabou a luz! Uma semana quase, seis dias ininterruptos de escuridão! Total! Agora, pessoal, por que a Kadosh Baruchu mandou a Maca de Rocher? Cada uma das pragas tinha uma razão. Ela tinha uma razão de ser, cada uma delas. Era o chamado Midá me Midá, ou em português, reciprocidade. Qual a razão da Maca de Maká, De Rocher, de escuridão, melhor dizendo? Rashi dizem para Shadbó algo surpreendente. Diz Rashi para a gente o seguinte: eu vou ler para vocês, porque são poucas palavras e eu quero ver o que que Rashi disse não que a gente imagina. Rashi falou o seguinte: olha, por que Hashem é Rocher? Porque muitos dos Eudim, Rechaim, eles infelizmente eram perversos. Loha Diz Rashi para Shadbó: quando a Torá conta sobre a praga de escuridão, os Eudim não queriam sair do Egito. Então, Hashem mandou a macá de Rocha de Escuridão, e no português fica perfeito isso, para aqueles eudim que não queriam sair do Egito, que eram Hreshaim, morrerem na calada da noite, como a gente fala no português, para que ninguém visse eles morrendo. Ou seja, porque houve mais uma vez a praga de escuridão, para que quando os eudim que não eram Resha'im, não iam sair do Egito, esses e morressem na escuridão e nenhum egípcio visse eles morrendo, porque senão iam falar: olha, igual que a gente morre, eles também estão morrendo. Foi por isso que Hashem trouxe a maca de Rocha e escuridão. Até aqui talvez seja um pouco novidade, não muito, mas agora vem a bomba. Urashi conta pra gente que a Torá fala quando a gente saiu do Egito, tá escrito a palavra Hamushim. A palavra Hamushim, meus queridos, vem da palavra Homesh, one fifth, um quinto. Diz Rashi pra gente, no Egito, do Egito, só saiu um quinto dos Eudim. Tá escrito que os Eudim saíram Ramushim. Diz Rashi numa das explicações, Ramesh, é um quinto, 20% dos Eudim saíram do Egito. Quatro quintos, isso mesmo, 80% dos Eudim não saíram. É isso que eu mencionei no começo. Sério, Rabino? Rabino não, Rashi. O Rashi fala isso para gente. Cada vez que a gente escuta isso, a gente fica assustado. Eu vou deixar hoje vocês, pessoal, segurem-se nas cadeiras, mais assustado ainda, meus queridos. Por quê? Porque olha que interessante. Esse um quinto ou 20% saíram não é tão claro. No profeta Ehesquiel, tem uma opinião que diz que saiu uns cinquenta avos do Zeudim, ou seja, 49 avos ficou do Zeudim no Egito e não saiu. E tem uma opinião que diz no profeta Reiskel que saiu 1 sobre 500. Quer dizer, uma opinião diz 20% saiu, a outra opinião diz 2% dos Eudim saíram, e a terceira e última opinião diz que saiu 0,2% dos Eudim. Todo o remanescente dos Eudim ficou no Egito. Novidade: não foram todos os Eudim que saíram do Egito na famosa saída do Egito e abertura do mar. Deixa eu me explicar um pouquinho, para a gente entender qual a mensagem da Torá, eu acho aqui, pessoal. Torá conta para gente, meus queridos, que 600 mil homens judeus saíram do Egito. Homens de 20 a 60 anos. Eu pensei com os meus botões aqui na minha camisa, e fiz uma conta, queria compartilhar de vocês essa conta. Acompanhem comigo, é fácil, mas... Vão entender o que a Torá está ensinando para a gente. 600 mil homens de 20 a 60 anos saíram do Egito. Acompanhem comigo, que interessante. Naquela época a gente sabe que havia algo chamado poligamia. Eu vou assumir que um homem tinha três esposas. É um número aproximado. Então, se haviam 600 mil homens de 20 a 60 anos, então tinha mais 1 milhão e 800 mulheres. Agora, e quantas crianças? Porque a Torá não conta mulheres e a Torá não conta crianças também. Só homens de 20 a 60 anos perfazem 600 mil pessoas que saíram do Egito. Então olha que interessante. Cada esposa, cada mãe, tinha seis filhos por vez. Hoje em dia a gente fala um filho, às vezes é difícil. Gêmeos, trigêmeos, machalá! Se tiver babá, ajuda, quadrigêmeos. Tem alguns que já falam, né? Não vou nem repetir. Mas haviam, nasciam seis crianças por vez. Então, eu vou ser uma pessoa gentil, número light. Tentem imaginar que cada uma dessas 1 milhão e 800 mulheres tinham quatro filhos. Quatro partos. Cada parto eram seis filhos. Pessoal, nós temos aqui 1 milhão e 800 mulheres, acredita em mim, eu faço a conta junto comigo. Mais ou menos 43 milhões de crianças. Então, aqueles 600 mil homens que a Torá conta que saíram do Egito de 20 a 60 anos, tem as mulheres, tem as crianças, como mencionei para vocês, e tem mais os homens que tinham mais que 60 anos de idade, que a Torá também não conta. Olha, sendo bem light, fazendo um desconto gigante, nós temos mais ou menos, representado naqueles 600 mil homens que saíram do Egito... 45 milhões de pessoas que saíram do Egito. Mas lembrem que isso, meus queridos, era 20% do total, como a gente mencionou um pouquinho atrás, ou 2% do total, ou em último, 0,2% do total. O resto não saiu. Por qual? Why? Lama? para pra gente. Foi a maca de Rosher, a praga da escuridão. Na calada da noite na escuridão, a chave falou: olha, quem era a chá, quem não merece sair, não vai sair. Até aqui, um pouco assustador os números, mas são números fáceis de somar e depois, quem quiser, pega o Chur no aplicativo, ou no caraguila.com.br revisa que os números estão precisos. Eu fiz algumas vezes. Agora, olha que interessante, meus queridos. Rashi conta para a gente, não é que eles não tinham mérito para sair, que eles eram rechaim perversos, porque Rashi cada palavra de Rashi é um diamante, pelo menos. Rashi fala para a gente, por que 80% ou 98% ou 99,8% dos eudim não saíram do Egito? Diz Rashi, e Reixaime, eles não eram bons, o contrário de um tzaddik. Porém, adicionar Rashi para a gente, meus queridos, algo bomba, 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 diz Rashi. Lohayurotsimlatseit. Não que nenhum tinham um mérito para sair. Eles decidiram não sair do Egito! Habibi! Churrada! Como assim? Eu não entendi. Quando eu li esse Siirashi preparando o Shur, foi a primeira vez que eu ouvi dessa forma, meus queridos. No mérito de todo mundo que está ouvindo, eu me questionei: como alguém não quer sair do Egito depois de 210 anos de escravidão? Sofrimento? Ardo. Os Midrashim contam pra gente, pessoal, que o Egito foi algo talvez tão difícil como a Segunda Guerra Mundial. Só para aproximar da gente. Será que alguém não ia querer sair? para pra gente, por que pelo menos 80% não saiu do Egito, ficou lá na macad de rocha escuridão, Reshaim! Até aqui tudo bem, mas Dizrash Habibi. lo latset. Eles não queriam sair do Egito. A pergunta é porquê? E o que isso vem ensinar para a gente no século XXI? Tem uma lição, eu acho que gigante aqui, meus queridos, fiquei pensando bastante, com a ajuda de Akados Barucho, obviamente, no mérito do público ouvinte, eu acho que tem uma resposta impactante que tem tudo a ver com a gente aqui. Eu queria adicionar mais uma pergunta e a gente wrap up as duas juntas, em breve responde as duas juntas, falando sobre uma me hoje à noite. É o seguinte. O povo ildi passou 40 anos no deserto. Depois de sair do Egito, 40 anos no deserto. Depois de 40 anos no deserto, os 40 anos não foram, não foram fáceis. Quem lê Sefer Bamidbar fala, não tenho inveja de Moshe Rabbeinu. De forma nenhuma. <laughs> Moshe Rabbeinu, se, se candidatasse a algum posto para ser líder do povo Yudi, eu acho que ia ser diferente ter um candidato. Por que a gente fala isso? Olha, eu vou mencionar rapidamente alguns pontos. Podia ficar falando a noite inteira sobre isso, mas vou falar em um minuto, talvez. Olha, por exemplo, no deserto, de manhã é muito calor de ar-condicionado inverter split as nuvens celestiais. Foi o primeiro ar-condicionado que houve no Egito. Sem barulho, sem conta de luz, show. Mas espera aí, no deserto à noite é muito frio. Habib, don't worry. Fica tranquilo. As mesmas nuvens à noite viravam um aquecedor. Mas tá bom, mas e como a gente lavava a roupa no deserto? Boa pergunta. Havia lavanderia que pe pegavam a roupa e fazia delivery no dia seguinte. É isso mesmo. As roupas eram lavadas diariamente pelas nuvens. Tudo está escrito. Nossos sábios nos contam. Ah, mas tá bom, mas e aí, como que troca de roupa? Onde tem roupa nova? Tinha Amazon lá? Tinha Mercado Livre ou algum outro tipo de site de compra? Olha, pessoal, se tinha lá Wi-Fi eu não sei. Mas uma coisa eu vou contar para vocês: não precisava comprar roupa em lugar nenhum, porque as mesmas nuvens elas reformavam as roupas e as roupas ficavam lavadas novas. E cresciam com cada uma das crianças, adultos e daí por diante. Se alguém ficava um pouquinho mais em forma, redonda ou menos redonda, a, a roupa era moldada pela nuvem. Não tinha que comprar roupa nova. Então, deserto era algo espetacular. Tá, mas aí. E um bom Yodi não pode passar falando de roupa e não falando de gourmet, comida? É verdade. Receitas. Comida? Ok, vocês têm razão, é verdade. Então eu fiquei pensando comigo mesmo, e vocês sabem isso melhor do que eu. O man tinha gosto de qualquer coisa. Tem só uma discussão se ele tinha gosto de uma comida não cacher. Mas qualquer tipo de comida cacher, ele tinha gosto. E tem gente que fala que até tinha gosto de comida não cacher. E para finalizar, meus queridos, quanto era gostoso o deserto, tinha o poço de Miriam que dava água. E uma novidade talvez para quase todos vocês. Esse poço de miriam dava água, mas a água também tinha a mesma peculiaridade do mar. Se alguém pensasse em suco de laranja, diet ou não, conforme a escolha do cliente, o beer de miriam, aquele líquido, descia oh, como gosto de suco de laranja. E qualquer outro tipo de bebida que eles queriam. Tudo à la volonté cardápio à la carte. Não é menu bandejão. Era tudo show. Eu talvez me imaginaria que, algo mais ou menos, para quem conhece um pouquinho o mundo, um hotel de Pesach. Óbvio que era Shrita Hassidika, óbvio que era halavistrael, óbvio que tinha um monte de selinhos. Era tudo 100% cachê. Igual um hotel de Pesach, talvez. Quem já foi para hotel de pesar sabe que é tudo comida 24 horas por dia, tudo caprichadíssimo. No deserto era igual. Agora, tem uma coisa que tem que chamar atenção para gente, pessoal. E tentem ver isso como a primeira vez. aí. E como que então o povo chega no deserto e fala para Hashem? Hashem, nós temos algo ali dizer? Chega de man, nós não aguentamos mais o man. Como assim? Uft? Como assim, uft? O mar, meus queridos, era parnassada, eles eram o sustento deles. Eu conheço débito automático, vocês também na conta, cada tal dia do mês, pinga uma conta débito automático. Lá era crédito automático, o mar caía todos os dias. Era o sustento, era para nascer, era não se preocupar com nada financeiro. Paraíso mesmo, tinha gosto de qualquer coisa, roupa lavada, tudo perfeito. Como que o povo reclamou do mar e da situação? E a outra pergunta é por que, que não queriam sair na maca de Roche? Escuridão. Te responde as duas numa tacada só. Tem uma lição espetacular para todos nós aqui, meus queridos. A Torá foi dada para homens gigantes. E leitores dela, no caso nós aqui, também a Kadosh Barrochú nos considera pessoas gigantes. É o seguinte. Dentro de cada um de nós tem algo que a Torá chama de Midot. Por exemplo, traços, características de comportamentais, vamos chamar assim Midot. Tem, por exemplo, a Shem criou na pessoa orgulho, inveja, agilidade, honestidade. Espera aí, só um segundo. Agilidade, makes sense. Honestidade, tudo bem. Mas inveja e orgulho, para quê? É verdade. Para quê? Orgulho... A pessoa se sentir orgulhosa quando ele consegue fazer alguma coisa. Por exemplo, como um Yehudi. Ter orgulho de ser um Yehudi. Inveja para quê? Olha, eu vi alguma pessoa fazendo um ato, como ele se comporta com a esposa, com os filhos, com os outros, consigo mesmo. Eu fiquei com inveja dele. Eu quero aprender dele. Não para ser igual a ele. Para aprender aquela virtude dele. Todas as Midot que Hashem criou, ele criou com um propósito bom, e também existe o lado ruim de cada uma das Midot. Agora, todas as Midot têm o lado top e o downside de cada uma delas. Qual que é o lado bom do conformismo? De se conformar com a situação e se acostumar com a situação? Tem um lado espetacular quando uma pessoa tem... Deus me livre depois de 120 anos bem vividos, uma perda. Depois de um tempo, o Hashem fala: Olha, a pessoa vai acabar se conformando. O tempo resolve a situação, como a gente fala em português. O conforto vem do conformismo, de se conformar com uma situação em muitos sentidos diferentes. O lado bom do conformismo é que a pessoa consegue se conformar, meus queridos, com a situação. Agora tem o um lado oposto do conformismo, que nós se acostumamos com tudo. Qualquer ser humano tem uma virtude que pode ser usada para o bom, que ele pode se conformar com qualquer, maiúsculamente falando a palavra qualquer, situação, meus queridos. Em contrapartida, tem uma parte desagradável dessa amidade de conformismo. O que, que é? É o seguinte até o fato de morar no deserto, não precisar trabalhar, ter roupa lavada, qualquer tipo de comida, qualquer tipo de bebida, parnassar sem falta, tudo do bom e do melhor. De graça e ainda cacheira. Uau. Milagre. Pessoal, olha que interessante, o povo e eu reclamou do man. Por quê? Porque a gente está contando pra gente o que aconteceu, não o que aconteceu, o que acontece a cada dia. Porque nós vivemos a Torá, nós somos uma Torá ambulante. A amida de conformismo tem um lado espetacular e tem um lado, infelizmente, negativo. O downside, o lado negativo da amida de conformismo, meus queridos, é que nós temos dentro do nosso ser a possibilidade, se a gente não se cuidar, de enjoar de qualquer coisa, mesmo a coisa mais espetacular do mundo. O maior palácio e mais bonito palácio. Depois de tempo, não muito tempo às vezes, perde o brilho, é necessário reformar ele. Às vezes, tem uma casa linda, eu enjoei da casa, eu me conformei com a minha casa do jeito que ela é, eu preciso reformar ela. Agora, isso eu acho que tem um segredo de como não cair, não atolar nesse conformismo não bom. Qual é a forma de não atolar nesse conformismo não bom? Olhem que, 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 que história incrível que o Talmud nos conta. O Talmud, meus queridos, no, nos conta no Tratado de Brachot, na página 31a. Não tentem nunca fazer isso, por favor. Mas a Mara conta que aconteceu. E obviamente que tem uma lição aqui atrás. A Mara conta pra gente que havia o casamento de uma pessoa chamada Mar Brei de Ravina. Mar, filho de Ravina, ia casar. No meio do casamento... Pediram para um Rav muito importante chamado Rav Hamluna, cante uma música para gente em homenagem à ocasião do casamento. Repito, casamento. Eu não sei que nigun, que melodia, que tom que Rav Hamluna cantou, mas as palavras que ele cantou estão escritas, meus queridos, Nagmara. Gmará. Rav Hamluna cantou, eu não sei se era Rav Nagila, a melodia, ou se Sechalom Bibromavo, eu não sei que música que era, o tom, mas as palavras que ele cantou foi o seguinte. Habib, ele cantou no meio do casamento em vez de cantar é isso mesmo, não vou me aventurar a cantar, não se preocupem mas ele cantou Vai, lande, mitna, nós vamos morrer uau, no casamento Habibi eu não sei se a esposa dele estava lá, se ela não estava eu não sei se qual foi a reação do público mas em nenhum momento algum comentarista fala que ele fez algo de errado e obviamente que era um gigante Ravamnu era um gigante, é o menor que a gente pode falar dele. Qual que é a mensagem num casamento vailandemittner? Nós vamos morrer? É esse tipo de mensagem? Eu acho que tem uma mensagem espetacular aqui. Não é o que vocês estão pensando em referência a casamento, Deus me livre. Mas a mensagem, meus queridos, é a seguinte: Ravamnu estava ensinando para os noivos e para todo mundo que estava presente, para nós hoje à noite, vailandemittner. Meus queridos noivos. Hoje, no dia do casamento de vocês, nenhum ra vai tentar reproduzir isso num casamento, obviamente, mas a mensagem existe. Vocês estão achando que tudo é lindo, e é mesmo, mas vai durar para sempre. Diz a Varamuna o seguinte, vai lá mitnã, vai lá ninguém vai ver para sempre, e nenhuma situação no mundo, Habibis, dura para sempre. Uau! Talvez esse é o remédio, meus queridos Contra o conformismo não bom. Lembrar que absolutamente nem uma situação no mundo dura para sempre. É isso mesmo. Paz, parnaçá, tudo muda. Tomara aqui para o melhor, mas para sempre não dura. Então não existe se conformar com a situação, porque a situação não vai ser para sempre essa. Exato achando que cada vez fique melhor. Eu vou contar para vocês uma história que eu escutei já faz algum tempo numa convenção de ensino nos Estados Unidos. A história não é famosa, mas ela é verdadeira e tem tudo a ver com o que a gente está falando hoje. Shimon, com três anos de idade, veio do Paquistão para os Estados Unidos, mais especificamente para Nova York. Shimon nada sabia com seus pais sobre judaísmo coisa que ele sabia, que ele era um Yudi. O pai e a mãe dele também sabiam isso. Foi para escola pública, até que um dos dias esse menino sabia que era aniversário da mãe, quis fazer uma surpresa, ele tinha algum pouco de dinheiro economizado, um pouquinho mais velho obviamente, e ele economizou um pouco de dinheiro, ele entrou numa loja e comprou um colar com símbolo de outra religião para sua mãe. Foi nesse momento que os pais falaram: "Uau!" Se a gente não fizer alguma coisa com o nosso filho, talvez algum dia ele vai esquecer de fato que ele é um Yodi. Mas eles falaram: olha, talvez alguma coisa a gente faça, mas nada muito agressivo, obviamente, porque nós não somos religiosos. Quando eles foram procurar ajuda, havia um Rav que trabalhava com um Kiruv, não é algum popstar, não conhecia até hoje, talvez seja, agora vai virar depois da história. Rav Zalman Deutscher, tem de uma organização de Kiruv nos Estados Unidos. Ele falou: Eu vou tentar ajudar esse menino. E conversou com ele. Os pais queriam alguma coisinha, não muito. E começou a trazer o menino de volta. E de repente, 777 no jackpot. É isso mesmo. Jackpot de alguém que faz kiruf. Ajudar de uma forma saudável que a pessoa cresça. Ele conseguiu mandar o um menino para estivar. Esse menino saiu de escola pública foi para estivar. Mas no português, claro, a alegria de pobre dura pouco. E Salman Deutscher viu que o menino, depois de alguns meses, não conseguiu aguentar a yeshivá, não curtiu a yeshivá, voltou para a escola pública. E agora perdemos, ou pelo menos ganhamos alguns meses. Salman Deutscher, era Salman Deutscher, não se conformou. E chamava aquele menino, o menino às vezes vinha, às vezes não vinha, para uma reunião. Cada tanto tempo. E não funcionava muito, mas ele não desistiu, não se conformou, meus queridos, com a situação. Até que esse próprio menino Shimon cresceu, virou um adolescente, e ele próprio. Não é história de Hollywood. Ele próprio começou a mudar. Mudou a ele, o irmão dele, e os pais dele começaram a mudar o estilo de vida. Shimon é o nome dele, e o sobrenome dele é Kolyakov. Até aí, deve ser que nem arregalou as sobrancelhas de absolutamente nenhum de nós. Mas vou contar para vocês uma coisa impactante. Esse menino, eu falei para vocês, que ajudou a família a crescer. Irmão desse Shimon, meus queridos, vindo também do Paquistão, era Reuven. Reuven é um dos homens, um dos pilares de uma instituição americana chamada Torah Anytime. Ponto com. Depois procurem uma instituição, uma instituição, meus queridos, impactante. Impactante, uma instituição que fez toranytime.com que distribui torá. Um site de Shurim de Torá. Provavelmente vão me encontrar lá também. Se clicarem em Karaguila dentro desse site, distribui 9 milhões. De horas de Torá por ano. Uau! Pessoal, que mérito! Cada palavra de Torá são 613 mitzvot. Toranytime.com, da onde surgiu um dos pilares desse site, dessa instituição magna, que distribui 9 milhões de horas de Torá por, por ano, veio porque Rav Salman Deutscher não desistiu. Rav mandou e disse e daí que ele saiu de Shiva? Eu vou chamar ele para mais um e mais uma vez e mais uma vez porque a gente não pode se conformar com a situação. Vai lá É isso mesmo. A situação é espetacular mas ela não vai durar para sempre. Esse presente, como a gente diz no ditado popular, é chamado de presente porque o maior presente do mundo é ter o presente. Por quê? Novidade de hoje porque não dura para sempre porque a vida é assim, meus queridos. Não se conformar. Eu acho que a palavra conformismo é um outro tipo de sinônimo para a palavra. O lado ruim do conformismo é um outro tipo de sinônimo, meus queridos, para a palavra preguiça. Sabe que a preguiça é algo nato na pessoa. Rabbi Yonah, um dos comentaristas em Porque a Avó, diz que todo ser humano, sem exceção, isso mesmo. Todo mundo, mesmo ele, todo mundo. Se não tem hoje é porque trabalhou. A gente mais preguiçosa e gente menos, mas todo mundo tem a preguiça dentro de si. Esse conformismo, esse ficar reclinado, confortável no sofá, não sair da zona de conforto na psicologia atual. Outro dia, falando em preguiça, alguém até me falou, olha, preguiça existe em todo mundo. E alguém me sabia que eu gosto muito de fazer ginástica, falou, olha, sabe que eu não faço ginástica. Eu falei, OK? Muitos pontos de vista, tá todo mundo bem, graças a Deus. Viva até os 120 com saúde. Fala o seguinte, olha, sabe por que eu não faço ginástica? Fala porque eu falou, uma vez eu escutei que quando o ser humano nasce, ele já tem predestinado quantas batidas cardíacas ele vai ter durante a vida. Então disse a pessoa para mim, se eu fizer ginástica, eu vou ter, vou acelerar meu coração e vou ver menos. Então é melhor nem fazer ginástica para quê? Para ter longevidade, é isso mesmo. Assim que funciona o cérebro, meus queridos, da pessoa ATSEL, conformada, laid back, preguiçosa, zona de conforto. Não posso eu, racionalizar qualquer situação para não sair do lugar. Tem uma Agmará no Tratado de Kidushin, na página 40a, que ensina uma lição, e eu acho que, de verdade, é a primeira vez que eu vejo a dessa forma. Tem uma lição, um insight psicológico aqui muito profundo, eu acho. Agumara fala para a gente o seguinte, no Tratado de Kiddushin, na página 40, diz eu acho que talvez seja até famosa, mas eu vi uma coisa nova esse ano. Amaravuna, de Siravuna. Que vanshavar averá. Quando uma pessoa transgride, ele faz uma averá. Veshanabá, ele faz ela de novo, diz o Talmud. Rutra, virou permitido. Liberou geral, pode fazer averá. Sai Agmará! Para aí um segundo! Pup! Peraí! Hutrasar sarcadada. pergunta Habibi, você está me falando que permitiu? Porque alguém fez uma verá duas vezes e virou permitido? Liberou geral, Mutarim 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 É permitido? Fala Agmará, não, não, pera, deixa eu te explicar, para com isso, peraí, deixa eu te explicar o que eu quis dizer. Ela nasit Não parece que é permitido. Um minuto. Se a Agmará errou, então já devia, na edição seguinte, trazer consertada. Uma pessoa que faz uma verá uma vez e uma segunda vez, diz o Talmud, parece permitido. Mas a Torá fala... A Gmaná não fala isso. A Gmaná fala, olha, é permitido. E depois fala, não, não, parece que é permitido. Por que, que trouxe o é permitido e depois disse que parece que é permitido? A razão que a Guimarães fala pra gente isso, pessoal, é que é o seguinte... Eu acho que a Gumará está ensinando para a gente, a Agmarah é o cérebro de Hashem, está ensinando para a gente algo magro. Tudo o que nós fazemos, não só verot, se for uma mitzvah, melhor ainda, se for um comportamento top, melhor ainda, mas tudo o que a pessoa faz uma vez, duas vezes, ele, para ele, virou mutar, virou ok. Até a Gumará fala: olha, parece que é permitido. Mesmo parecer que é permitido, é grave, mas o pensamento inicial e a Gumará deixou isso escrito é que virou permitido. Se a pessoa fumar a primeira vez, faz mal? A segunda vez faz mal. Na terceira vez já virou mitzvah. Fazer um ato bom também é assim? A primeira vez é difícil, a segunda vez é. Na terceira vez fica mais difícil, talvez. Não, depois é brincadeira. Vai facilitando. O conceito da repetição faz com que a pessoa, por um lado, mude o hábito, mas por outro lado, se afunde também, infelizmente, se for um hábito não gostoso. Isso vale para tudo. Para mitzvot, para verot, para comportamentos, para business. Sério, Rabino, para business? Acompanhem comigo. Pesquisei bastante, que antes de fazer um tiro, eu bastante para fazer o um tiro um pouquinho mais rico. E a Hashem me mandou uma pérola. Ano de 1888, da nossa contagem. 1888. Rochester, New York. Nasce uma empresa. Uma empresa gigante. Uma empresa poderosa, uma empresa milionária. Não ainda, virou depois. De que empresa nós estamos falando? Quem gosta de business, quem gosta das revistas Forbes, sabe? Que business, que empresa? <laughs> uma das top: Kodak. É Kodak. Durante, talvez quem é um pouco mais jovem vai ter que explicar para ele o que é Kodak. Mas uma empresa chamada Kodak. O ícone do sucesso. Durante 58 anos, essa empresa estava entre as maiores empresas dos Estados Unidos. Hoje em dia, vocês estão me vendo através de uma câmera de celular. Essa câmera de celular só existe no Zehut da Kodak, quase que Zichronol É isso mesmo. Tudo que a gente tem hoje de modernidade começou, foi plantado em Nova York, em Rochester, 1888 por Eastman Kodak. Agora prestem atenção, meus queridos. Quando que surgiu algo chamado câmera digital ou nem mais câmera digital, quase que existe hoje, celular que grava e tira fotos? Quem teve isso na mão primeiro? Surpresa para todos vocês, provavelmente a Kodak. Ofereceram para a Kodak, aquela que vendia filmes de rolo, isso mesmo, é, aquele filme que tirava 12, 24, 36, asa 100 asa 200 para quem é da velha guarda sabe o que eu tô falando, pode até sorrir. É isso mesmo. Eles tinham esses filmes que demorava um dia na modernidade para revelar, tirava 26, 24, 36 fotos. E só depois que revelava, às vezes vi uma surpresa que ficou bom, às vezes via que tudo queimou. Mas não foi sempre assim. A modernidade das câmeras digitais e das, dos celulares veio e apareceu primeiro na mesa do escritório da Kodak. que Kodak falou? Invenção horrível. Nós temos nossos rolos de filme. Ninguém vai ganhar dos nossos rolos de filme. Nós somos as maiores empresas do mundo, uma das. Durante 58 anos, daqui ninguém me tira, disse a empresa Kodak. Pessoal, antigamente nós dizíamos com um momento bonito: Uau, que momento? Kodak. Isso mesmo. Hoje em dia, se a gente falar para alguém: momento Kodak, se for uma criança, ele mal sabe o que, que nós estamos falando. Não existe momento Kodak mais. A empresa caiu, desapareceu. Não está lá em cima e mal está lá embaixo hoje. Mas por que, meus queridos? Porque eles se conformaram com o que nós estamos no topo. Nós não precisamos mudar. Nós chegamos, nós estamos conformados, acostumados, confortáveis com a nossa situação. Hoje em dia, Kodak virou talvez Ronald Brachá. Deixou de existir. Deixou de ser a marca lacrime do lacrime da marca da câmera digital de foto de imagens. Em 2012, Kodak quase que saiu do business e hoje já nem sei o que acontece mais com eles. O que aconteceu? O fato de terem se acomodado. Se acomodar. E não se acomodar, a amizade de se acomodar e de não se acomodar vale para tudo, porque as midot que a Shem criou dentro de nós transbordam para tudo que a gente faz, tudo que a gente vive. No business, no casamento também. Eu me acomodei com o meu casamento. Se ele está ótimo, Hazako Baruch. Hoje eu estava andando na rua, fui fazer alguma coisa aqui perto e vi uma pessoa e falou: Falei, como você está, meu querido? Conhecido. Andando com as crianças. 5 da tarde. Ele disse para mim, Rabino. Nunca estive melhor. Eu falei para ele, Xu, astronauta, <laughs> da onde você veio? <laughs> Não está vivendo a situação do mundo? Ele então, para mim: olha, estou vivendo, estou fazendo melhor do que dá, Barão Hashem, mas estou com meus filhos. Nunca estive às 5 da tarde, dia de semana, passeando com meus filhos de bicicleta, andando na rua, indo tomar um sorvete com eles. Uau! Que interessante! Uau! Que interessante, meus queridos! Uma pessoa que está assim no Hinur, e disse ele para mim, a situação está tão boa para mim, com um Shalom Shalombait bom, qual o problema de ficar em casa? Pessoal, prestem atenção. A pessoa não deve se conformar ao meu casamento, meu Hinur, meu trabalho não está bom, assim que é. Malasot. E responder do jeito, entre aspas, religioso, o Hashem. Habibi, não é Baruch Hashem. Se conformar com a situação não é Baruch Hashem. Depois que eu me esforço, depois que eu faço o desfilar, depois que eu vou agir, se é isso que a Kadosh Baruchu mandou, aí sim é um Baruch Hashem sorridente. Mas até eu procurar ajuda se eu preciso, no rinur dos meus filhos, no shalom bait, da minha casa, eu não posso me conformar. Porque eu, o conformismo tem um lado espetacular que nós mencionamos há pouco, mas tem o um lado que precisa ser trabalhado. Não é falar o homem veio para o mundo para ser assim. A Kadosh Baruch criou nós e dem para viver da forma mais alegre, mais espetacular, mais feliz do mundo. Dentro de casa, fora de casa, no business, em todos os lugares. Tem dias melhores e piores, ok, somos seres humanos. Overall, o homem tem que viver bem. Eu me conformo com a situação porque eu acredito em Hashem Baruch Hashem. Isso não é se conformar com a situação... Isso é fazer diferente do que um Baruch Meus queridos... Me aventuro a dizer... quer de cada um de nós... Precisamos chacoalhar... Daquele chacoalhão... É isso mesmo... E agora a gente responde... A pergunta inicial para finalizar... Olha... Por que daqueles 45 milhões de judeus... Que saíram do Egito... Representavam 20%, ou 2%, ou 0,2%. E o resto dos Eudim, porque não saíram Dizrashi Hireshaim, não eram um tzadikim, era o contrário de um tzadik, de um justo, de uma pessoa boa. Mas Isrash não para por aí, disse Disrashi adiciona lo la Simlat, não queriam sair. Como assim eles não queriam sair? Milhões e milhões de pessoas escravos 210 anos sofrendo arduamente na mão do faraó construindo pirâmides meus queridos em areia movediça que frustração não queriam sair conta outra desraste pra gente não queriam sair e talvez a mensagem que tem aqui atrás de verdade olha é horrível morar no egito mas tudo nós conseguimos nos acostumar e nos conformar pelo menos todo fim de dia no egito dá para ver algum filminho no netflix Dá para jogar bola alguns minutos. Eu sei que eu tenho meu arroz e feijão diário. Eu já sei onde meu amigo mora. Sair para o deserto? Mudar? Para com isso, eu não. Eu não quero sair. E meus queridos, lembrem para sempre, 80 ou 98 ou 99,8% dos eudim não saiu do Egito. Não entrou para a história e nada nós conhecemos dele. Uma coisa a gente conhece deles que eles se conformaram com a situação e não queriam sair, queriam ficar por lá. Eu vi uma parábola, vou contar para elas, uma parábola curta, vou contar ela para vocês e com isso a gente termina. Havia uma vez um senhor sábio andando por um, um vilarejo, um pouco mais, um sertão, um lugar um pouquinho mais abandonado, e ele anda com o discípulo dele e vê uma família, eles entram lá, a família recebe eles muito bem. Aquela família era um lugar potencialmente lindo, tinha uma vaca, Serviram para ele um copo de leite não tinha mais nada para servir para ele. Esse senhor agradece, sai de lá, vê a vaca que deu leite para ele perto de um abismo e fala para o discípulo dele, empurra a vaca. O discípulo fala, mas como? Eles foram tão gentis com a gente, empurra a vaca? Mata a vaca? Eles deram leite para a gente? Diz o discípulo, diz o professor para o discípulo, empurra a vaca. O menino foi lá, obedeceu ao chefe, empurra a vaca. Não entendeu por quê? Anos depois, aquele mesmo aluno passa com o mesmo discípulo naquele mesmo lugar. E eles veem algo impactante. Vem uma fazenda grande, com plantações, com muitas vacas, com muitos gado, cabeças de gado, muitos alqueires de plantações. E o mestre fala para o seu discípulo: se a gente não tivesse jogado aquela vaca no abismo, até hoje seria uma família com uma vaca e um copo de leite por dia. Às vezes, a Kadosh Baruchu manda para cada um de nós. A vaca indo para o brejo, no português, claro. Mas é para poder sair da zona de conforto e crescer. Ter uma oportunidade de florescer no Hinur, no Shalombait, na minha religião, no meu Shabat, na minha felicidade, em tudo. A vaca foi para o brejo, mas, meus queridos, a fazenda floresceu. Terminemos com essa frase. Eu acho que um eu desperto esperto, um o eu inteligente, é aquele eu que escreve a vida dele, não a caneta, a lápis. De vez em quando ele apaga, escreve outra frase sobre o que é o shabá dele, sobre o que é o casamento dele, sobre o que é a educação dos filhos dele, sobre como ele olha pro espelho, como ele sorri quando ele sai na rua, quando ele tem saúde de manhã. É escrever. A vida a lápis e cada vez dá um upgrade na nossa vida. Que Bezrat Hashem, possamos cada vez melhorar, se conformar com coisas ótimas e cada vez ter coisas melhores na vida. Podemos crescer, sair da zona de conforto, sermos de felizes, saudáveis e com muita brahá. Ótima noite a todos. Shabbat Shalom a todos. Muita brahá, atzlaká para todo mundo. Boa noite a todos.